Sua história é um exemplo para mim. O seu testemunho tem me aproximado de Deus. Seu viver mais de 80 anos, quero ser como você, sua casa testifica sobre quem você é, sua obra, sua vida, seu amor, sua fé. Os meus filhos vão saber que se eu hoje adoro a Deus, é por tudo que você me ensinou. Profeta,